Direto de Brasília, política e economia. O comentário de Gustavo do Vale. Vamos a Brasília falar com Gustavo do Vale. Olá, amigos. Eu me preparei para falar hoje a respeito da bomba, entre aspas, do Congresso Nacional, que foi a proposta de alteração da Constituição feito pela deputada Érica Hilton, do pessoal de São Paulo, diminuir o horário de trabalho constante na Constituição brasileira, de 44 horas semanais para 36. Isso, e por que hoje? Porque hoje ela conseguiu 171 assinaturas necessárias para que essa alteração comece a tramitar no Congresso. É um problema. Eu acho que o Brasil tem problemas muito maiores do que discutir a alteração em lei trabalhista nessa altura do campeonato. Mas tudo bem, então vai começar a tramitação no Congresso Nacional. Mas, quando foi à tarde, eu fui surpreendido pela bomba de verdade que estourou na Praça dos Três Poderes, que isso sim é de uma seriedade absoluta e realmente temos que saber efetivamente o que aconteceu, porque o Brasil não tem tradição de bombas explodindo em locais públicos. Para quem não conhece Brasília, para vocês terem uma ideia, a televisão não mostra muito bem como é que são as coisas. Brasília tem um plano piloto, onde na cabeça do avião, do lado esquerdo, fica o Palácio do Planalto, que é o presidente da República. E do lado direito, o Supremo Tribunal Federal, como se fosse o navegador, o piloto à esquerda e o navegador à direita. E no meio, copiloto à direita. E no meio, o Congresso Nacional, que seria o navegador do avião. Muito bem, isso foi o plano idealizado por Lúcio Costa lá no início de Brasília. Então a bomba explodiu do lado direito, ou seja, em cima do copiloto da República, que é a estátua da Justiça no Supremo Tribunal Federal. E a outra bomba explode na Câmara dos Deputados, ou no estacionamento da Câmara dos Deputados, que é o navegador do avião. Ou seja, a bomba atingiu o coração da República. É por isso que chama Praça dos Três Poderes. Às vésperas da reunião do G20 no Rio de Janeiro. Então, o que que esses países todos que compõem o grupo do G20, que estarão aqui na semana que vem, inclusive o presidente Biden já confirmou presença, vão pensar da segurança desse país que permite que uma bomba exploda no coração do poder do país? É muito sério. E às vésperas, como eu disse, às vésperas da reunião da cúpula do G20, isso envolve um problema de segurança muito maior, muito maior. Eu espero, sinceramente, que seja um fato completamente isolado, apesar que eu acho que isso não diminui a questão da segurança, porque a Praça dos Três Poderes é uma das áreas mais policiadas de Brasília. Eu estive lá ontem no Senado Federal, conheço profundamente aquela região e posso dizer o que me assustou, né, foi a proximidade do poder que uma bomba explode no coração de Brasília. Por hoje é só, um grande abraço a todos e até a próxima.